Aí, pessoal, espero que tenham gostado. Foram alguns gains. Esse último eu resolvi ter um loss porque chegou ali na primeira banda de VWAP, que indica uma possível compra. E apesar que as vendas estão fortes aqui no ADX em 38,51, mas é somente para ter uma noção do que ocorre quando o preço ele rompe o suporte, que agora vai virar uma resistência, mas vamos ver para até quando ele consegue baixar. Como sempre, a OBS está atuando fortemente nas vendas. Grande abraço, não se esqueçam de se inscrever e dar o seu like. Até mais, abraço.